Salve, salve rapaziada, salve moçada, beleza, bacana? Espero que estejam todos na santa paz do Criador. Para vocês que já me conhecem, já sabem aquele abraço grandão. Para você que não, satisfação. Eu sou o Júnior do canal Dicas do JR, quero estar te convidando a se inscrever no canal, ativar o sininho de notificações e vem comigo que você não toma prejuízo, você mesmo desenrola aí no seu dia a dia, em casa, no trabalho. Às vezes está precisando de um socorro rápido, vai aí, YouTube, Dicas do JR, que você vai encontrar algum vídeo que vai te ajudar. Lembrando que eu não sou técnico, eu sou de profissão, hoje eu estou manobrista, né? Então eu sou desenrolado mesmo. Se liga só, esse soprador de folhas, Torro, ele é da arquiteta Priscila. E o que aconteceu? Eu já troquei uma vez aqui embaixo, ele tem uma travinha aqui embaixo, aqui ó. Aqui embaixo ele tem uma travinha de segurança. Eu já troquei aqui ó, bem aqui dentro aqui, ele tem um interruptorzinho. Então se de repente o seu não estiver funcionando, parou do nada, primeiro dá uma testada nesse interruptor aqui. Ele estava funcionando legal e parou. Pode ser que esse interruptor aqui tenha estragado. Foi o que aconteceu com dela. Agora, ela falou, Júnior, meu jardineiro estava mexendo lá, soprando, e aí disse que parou de funcionar. Olha só, eu liguei ele na tomada aqui e ele funcionou e parou. Só que ele funcionou com aquele barulho assim, ó, parecendo pipoca estourando. Como se estivesse fechando curto. Agora ele não quer ligar mais, ele está na tomada aqui, ó, mas ele não quer nem ligar mais, ó. Ele parou de ligar. Então assim, isso vai acontecer em duas situações, esse barulhozinho de curto no motor aqui e rodando fraco. Ou ligou no 220 e ele é 127, ou ligou, ou então a escova, o carvão dele, a escova dele gastou, acabou. Aí ele fica com esse barulho de queimado. Ele é 127 volts, certo? Então se você pegar um equipamento 220 e ligar em 127, ele vai queimar. Às vezes ele não queima o motor logo de cara, mas ele danifica as escovas. Eu vou desmontar ele. Eu não estou enxergando aqui a voltagem dele, mas acho que ele é 127 sim, eu já mexi nele uma vez. Eu vou desmontar ele e eu tenho quase certeza de que é as escovas. Então se o barulho for aquele barulho de curto, parece que o motor está fechando um curto, sobe um cheirinho de queimado, mas ele está rodando devagar, pode ser as escovas. Aqui ele é parafuso Phillips, parafuso pra caramba, eu vou soltar aqui e já já eu volto com vocês. Segura aí só um minutinho. Para não ficar um vídeo muito longo, né? Tirar parafuso todo mundo sabe, né? Mais uma dica básica aí, ó. Se de repente você soltou todos os parafusos visíveis e ele ainda não quer abrir o seu equipamento, seja lá qual for, pega uma chave de fendazinha assim, ó, e vai cutucando no adesivo, porque esse daqui, ó, já tá estourado aqui o lugar, porque da primeira vez que eu abri, eu soltei todos, falei, caraca, tá faltando um parafuso. Aí fui com a chave de fenda, na hora que eu cutuquei aqui, ela afundou. Então assim, fica atento, porque às vezes tem parafuso embaixo do adesivo, tá vendo, ó? Aí você vai apanhar pra caramba. Então vai com a chave de fenda dando umas cutucadinhas no adesivo que você acha o parafuso. Outra coisa, eu tô sem a minha chave magnetizada, que eu tô aqui no meu trabalho. Olha como eu faço, eu pego um pedacinho de imã, coloco na chave, que assim eu consigo tirar o parafuso de lá de dentro da carcaça, ó, com ele é fundo, ó. Às vezes o parafuso fica meio preso ali, ó, e com um imã na chave você consegue puxar ela fácil. Tirei todos, agora eu vou abrir pra gente ver. Mas eu tô muito certo de que realmente é as escovas dele. Porque o barulho que ele fez e parou de funcionar, muito provável que é a escova. Ou não pode ser o protetor térmico. Deixa eu ver se ele tem escova. Tem escova sim. As escovas dele estão aqui, ó. Ó, vai aqui a escova dele. E pelo que eu tô vendo aqui logo de cara, vou pegar uma chavezinha aqui para eu conseguir puxar ela aqui. Deixa eu colocar vocês aqui comigo aqui na... Deixa eu abrir aqui para ficar um pouco mais claro. Vou colocar vocês aqui, ó, na cara pra gente tirar a escova ali junto, ali, ó. Quer ver? Olha aqui, ó. Onde ela tá aqui, ó. Aqui é o compartimento da escova. Vou puxar e tirar ele aqui. Parece que uma delas tá até boa. Essa mulher a gente tem que tomar cuidado para ela não pular lá fora. Parece que não tá boa não. Você vai estar grudada lá embaixo na carcaça. Essa aqui tem até um pouco de escova. Deixa eu tirar o motor do lugar pra gente ter uma noção melhor. Pera aí. Ele é só encaixado aqui.
Agora a outra, o induzido tá bem preto mesmo. Tá, ele tem aqui uns protetor térmico, mas pelo que tá me parece, pelo barulho que ele fez, é escova assim, tá? Tá ruim pra tirar ela aqui, que ela tá grudada aqui embaixo. Tá grudada na carcaça aqui, ó. Um equipamento que nunca foi usado, né? Então, eu vou colocar ali fora mais claro pra ver se eu consigo tirar. Pera aí. Eu tive que tirar o motor. Só é cortar 2 fiozinhos aqui, ó. 2 fios pretos, não tem lado, tá vendo? Então tirei o motor dele. Porque a escova de fato, ó, a ponta aqui do fio do carvão, mas ela tá travada. Então assim, ela tá travada aqui dentro dentro do corpo aqui, ó. Se você mostrar pra vocês aqui. Dentro do encaixe. Ela travou. Ela tá travada aqui, ó, dentro do encaixe. Então talvez só não esteja descendo mesmo. Espera aí que eu já volto com vocês. Entendeu o que eu tô falando? Ela tá travada aqui dentro do compartimento dela, que ela tanto para subir, eu consegui empurrar ela com a faquinha aqui, ó. Mas ela tá muito pesada, ela é para sair fácil daqui de dentro. Eu não tô querendo desmontar esse cara só para tirar essa escova não. Geralmente a gente puxa aqui e ela sai. Eu não tenho nenhum lubrificantezinho para pingar. Deixa eu ver se eu acho algum óleozinho para pingar, para ver se ela sai fácil ali. Aí se eu pingar o óleo e sair fácil, eu digo para vocês, deu certo. Pinga um óleozinho, um lubrificante que sai. Eu não consegui um lubrificante. Então eu tirei a porca aqui, ó, que ela é uma porca plástica. Ela nem aperta muito aqui, tá vendo? Tem uma proteçãozinha plástica aqui. Então com alicate, peguei com alicate, sentido anti-horário, tirei normal. Aí aqui agora eu consegui chegar aqui, ó, no compartimento das escovas, tá vendo? Com mais acesso. Aí vai ficar melhor para que eu consiga, para que eu tente tirar ela daqui. E às vezes, tá vendo? Ela não tá encostando no induzido legal ali, ó. Tá rodando muito livre no induzido. Olha só essa escova aqui, ó. A escova, se você coloca aqui, ó, ela tá afastada aqui, ó. Então assim, é pra ela descer aqui, automaticamente ela desce sozinha. Então como ela tá com esse peso, por isso eu creio que ela não tá fechando o contato aqui. Eu vou tentar tirar e já volto com vocês. Então serrando, serra ali agora. Rapaziada, moçada, de fato é a escova, ó, olha só. Essa daqui, ó, com um pouco de trabalho eu consegui tirar ela do compartimento aqui, mas ela tá bem apertada aqui, ó. Tinha bastante sujeira, ó, ela tá entrando aqui, ó, muito apertada. Ela já não desce mais aqui, ó. Ó, ela tá entrando apertada aqui. Então assim, tinha bastante pó. Olha o tanto de pó. Porque esse aqui é um soprador, né? Então em algum momento ele vai puxar algum pó pra dentro dele também. E essa daqui, ó, eu achei que quando eu puxei o fio estragou. Não. Deixa eu ver se eu consigo mostrar pra vocês aqui. Ela já tava rompida. Por isso que faz aquele barulhinho de curto. Mas aqui dentro, aqui, ó, ela já tava rompido aqui, ó. Tem uma trilhazinha aberta aqui dentro da escova. Tá escura aqui, não tá legal. Queria mostrar legal pra vocês. Não tá dando pra pegar dele. Aqui, ó, deixa eu ver. Ó, aqui, ó, tá vendo? Olha só como ela tá estragada, ó. Ela tem uma trilhazinha aqui dentro. Então essa fiação aqui, ela não tava mais encaixado legal aqui. Como ela tá pesada, eu nem consegui tirar ela aqui, ó, só empurrando por aqui, ó. A outra eu consegui empurrar e puxei pelo próprio fio. Essa daqui eu fui puxar no fio e ela quebrou. Então assim, as escovas. Olha o modelo da escova dela. Eu vou avisar para Priscila, vou levar ele para casa porque é mais fácil. Vou comprar essa escova, vou trocar. Talvez tenha que dar uma lixadinha nela para ela entrar mais folgada ali. E aí depois eu trago um short para vocês mostrar ele funcionando. Mas o equipamento está com aquele barulho de que está pegando fogo, que está em curto. Normalmente, geralmente é a escova. A escova gastou muito, funcionou muito tempo. Ó, quer ver outra coisa? Ó, como tem um pontinho de curto aqui na ponta aqui, ó. Começa a sair uma centelha muito grossa. Eu senti também aqui no dedo que o induzido, a parte do induzido aqui, ó, tá bem áspera, muito suja. Então assim, passa uma lixinha aqui, uma lixinha bem fina no induzido, limpa direitinho, coloca a escova nova e tenho certeza que vai funcionar. Se ele estiver funcionando, fazendo aquele barulhinho, ele não queimou ainda, é só a escova que tá estragada, beleza? Então assim, ó, por enquanto o vídeo vai ser só isso daí. Eu vou ter que realmente levar esse motor para casa e vou
Vou tirar essa parte de cima aqui, ó, vou desmontar essa parte aqui, para chegar até esse ponto, para conseguir limpar o desvio. Soltando aqui com a chave Phillips, você consegue ter acesso à escova mais fácil aqui, porque por aqui, como eu tenho que fazer uma limpeza, vai ficar muito ruim para fazer. Mas por enquanto é isso aí, galera. Espero que esse vídeo possa ter te ajudado, possa te dar alguma orientação. Apesar do barulho que os caras estão fazendo uma grade aqui na firma aqui, espero que possa ter te dado alguma orientação. Logo, logo eu trago um short aí com ele funcionando. Beleza, bacana? Fiquem com Deus. Eu fui!